Hoje vamos conhecer uma das igrejas mais belas de Tiradentes, a Nossa Senhora do Rosário dos Pretos. Então, fica até o final do vídeo. Mas antes, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe, não esqueça de comentar e ativar o sininho. Eu sou Matheus Amorim e está começando mais vídeo no meu canal. Vem comigo! A Igreja Nossa Senhora do Rosário é uma das mais antigas de Tiradentes. Ela foi construída por negros escravizados entre 1708 a 1719. Localizada na rua direita, ela é uma das únicas igrejas de escravos que possui ouro em seu interior. É possível encontrar, de maneira bem discreta, alguns símbolos das religiões africanas espalhados pela igreja. O forro é dividido em 18 partes e as pinturas são uma representação dos mistérios do Rosário e trechos da Ladainha de Nossa Senhora. As pinturas são do pintor Manuel Victor de Jesus. Com certeza essa é uma das mais belas igrejas do Barroco Mineiro, e quem vem a Tiradentes não pode deixar de visitá-la.
Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!